Carves, está aí. à sua disposição. Ativar o monitor. Ok. Abra o YouTube para, para o canal do Profit. Ele já deve ter postado mais uma masterpiece editada pelo Rick Reparos. Sim, senhor. Esse vídeo foi editado por Rick Reparos. Deixa o like. Fala pessoal, beleza? Aqui é o Profits, o seu buba sem bonus ou favorito. E hoje nós vamos novamente abrir o livro das regras da Behavior para checar se essa artimanha usada pelos jogadores é passível de ban ou não. Eu vou falar sobre a vantagem que a mira dá, sobre se é banível ou não, e no final eu vou te mostrar o que os jogadores profissionais fazem para jogar perfeitamente de Hunters sem a Mira. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Fala boys and girls, beleza? Hoje a gente vai fazer um vídeo um pouquinho diferente. Hoje o vídeo vai ser sobre a Crosshair no DBD, twitch.tv barra profits, segunda, quarta e sexta, das 15 às 19 horas. Normalmente eu tô fazendo vídeo, ou no começo ou no final da live. É cheat? Dá ban? Você pode usar? A gente vai tentar tirar todas as dúvidas se ela dá ban ou não no vídeo de hoje. Primeiro, dá ban? Segundo, qual é o tipo de vantagem que você ganha com ela? E terceiro, como você consegue ser bom sem a crosshair? Então vamos primeiro para um vídeo do melhor jogador de Huntress que eu conheço. Um cara bom de Huntress. É, quando no highlight todo mundo é Deus, né? Pô, acertou o cara? Quase acertou. Toma, primeiro. Campo... Ih, rapaz. É well played, well played. É o pre-aim. No CS a gente chama isso do pre-aim. É quando você pré-mira no lugar, espera no cara passar. Porra. Oh, hum. Ele é muito paciente, né, velho? Nossa. Destruído. Eu nem vi o cara. Não consegui nem ver o cara. Nossa. Que isso bacana peguei o bacana do Gonza, velho, não tem como. Olha a paciência. Olha a paciência desse moral. Ele tá meia hora já esperando, ó. É o quê, velho? Eu não vi nada. Tomou na besta. Por que que o cara ficou aí, pô? Ai, ai. Oh. Acertou no ar. Caramba. cara é o quê? A lenda né, velho? Porra, se <laughs> se, pá, se pá tem clipe dele melhor ainda hoje em dia, né, velho? Mas esse cara é absurdo. Esse cara é o que a gente vai colocar, vamos botar ele o Hells, né, para não dizer que eu tô sendo fã de gringo. Botei ele o Hell's como o, o o ceiling, o teto de habilidade de Huntress. Eu já vi ele fazendo jogada, jogada mais try hard. Eu acho que ele bota esses highlights mais com aquelas jogadas que você não espera que vai acertar, né? Tipo, você tá esperando o cara meia hora. Aí, aí, ó. Aí os caras vão dizer, não, o brasileiro é melhor, pô, que não erra. Boa. Pô. Eu nem vi o cara, velho. Eu nem vi o cara. É muito bonito quando tu vê ele acertando vários caras seguidos, assim, né, velho? Pô, de Hunters é muito gostoso, que você acerta vários caras seguidos. Caramba, que diabo é isso? Que diabo foi isso, mano? Ó, o o Toma. Ele é muito paciente, né, velho? Ele é muito paciente. Eu acho que assistindo ele jogar, você não precisa nem no tutorial. Você já percebe que a Huntress dele. Quando ele segura a mira, pô, o cara é muito bom, velho. Eu falei que ele é de flicar, mas, ó, segurando a mira, olha como ele é pica, velho. Porra. Que cara bom, né, velho? Imoral, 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 imoral. Enfim, mostramos a habilidade dele. O que, que eu tô querendo dizer com isso? Pra gente saber qual é a vantagem que você ganha com a Crosshair. Vamos pra um cara simples, né? Não, não vamos dizer que ele é ruim, é bom. Não, é um cara normal, né? Como eu e você. Com um Trickster e a mirinha, pô. A mirinha. Como vocês podem ver. O cara não tem muitos inscritos, mas esse vídeo tem muita gente. Então, muita gente achou interessante o assunto desse vídeo. É um vídeo sem edição nenhuma. Mas olha como parece bem mais simples jogando de cross -rever. Ó, Você sabe exatamente onde está o meio. O cara foi dilacerado em dois segundos. Claramente, ele está tendo um, um, uma facilidade maior. Vamos dizer assim, dá uma facilidade maior. Jogar com a crosshair. Com certeza. Isso, isso eu acho que todo mundo já tem uma boa noção. né? Se o jogo não te dá uma crosshair, você bota a crosshair, ele vai te dar alguma vantagem. Sim. Tudo bem. Não estou dizendo que isso é banível de forma alguma. A gente ainda tem, como, como no outro vídeo, a gente tem as regras aqui do lado para a gente olhar daqui a pouco. Mas eu não acho que é banível. A gente vai olhar nas regras para ter certeza, né? Porque a gente não quer usar um conhecimento empírico como se fosse a verdade absoluta. Absoluto. Eu não sei como esse cara tá vivo aí, velho. Ele, ele usou o poder num lugar não tão bom, né? E é por isso que eu digo que eu não acho que esse é um cara muito bom. É, é justo eu dizer isso, porque vendo aquele outro cara, ele sabia exatamente quando puxar o machado, ele sabia exatamente como como acertar o pessoal sem a mirinha. E esse aqui com a mirinha, ele já passou um sufocozinho com o poder dele ali, não matou o cara, né, pô? Não tô dizendo que ele é ruim, porque eu, com certeza eu seria pior, mas... Você vê que um cara com muito menos experiência, digamos assim, consegue fazer algum estrago a mais com a mirinha. Óbvio. Isso é óbvio. Eu eu, estou falando óbvio porque às vezes às vezes pessoas novas não sabem. Mas você que joga DBD há um bom tempo, com certeza você sabe. Eu tenho quase, quase certeza que você sabe. O que eu estou querendo dizer com isso, boys and girls? Você, um jogador simples como eu, consegue ficar. Não comparável ao Coco RTS ou Hells, mas já dá uma ajuda utilizando a Crosshair. Dá vantagem. Sim, sim, dá vantagem. Agora vamos dar uma olhada nas regras. As regras do Dead by Daylight. Novamente estamos de volta nas regras. Vamos ver o que, que dá ban. Hackear objetos do jogo que são exclusivos ou skins legacy. Não tem nada a ver com o que a gente quer. O cara que está mexendo no progresso ou modificando o seu save file. Estamos buscando o que que a gente poderia colocar a mirinha dentro de, dos itens que tem aqui no, nas regras. Griffin não é desrespeito, não é exploit, abusar do design do jogo não é. Não, isso aqui também não é falta de esportiva, não é. Não, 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 não. não. Usar programas de terceiro, se eu não me engano está aqui, ó, usar programa de terceiro. Mas essa é a parte interessante. Eu acho que eu ouvi alguém dizendo que Crosshair deveria ser banível porque é um programa de terceiros, um programa de terceiros. Tudo bem. Já vi o tutorial de um cara explicando como é que a gente consegue colocar a Crosshair dentro do jogo e às vezes é por um programa externo e segundo a BR isso é banível. Mas não tem como você banir a Crosshair em si porque tem programa. Aliás, não, não programas, né? Porque programa externo é banível. Mas tem monitor que coloca, pô. A mirinha. Vocês já viram? Tem monitor que coloca. Você vai lá nas configurações e coloca lá crosshair e aparece na tela, pô. Como é que você vai banir o cara, pô? Não tem como detectar. É uma coisa que aparece só no seu monitor. Não, não é um programa externo. Faz parte do, do, do seu hardware, vamos dizer assim. Não tem como você banir. Eu acho que chega no, no local que eu não dá vantagem dá mas eu já não achava que era banível olhando isso daqui eu acho que é menos banível ainda porque se você vai banir o cara que, que usa o programa para botar crosshair cara eu acho que tem muita coisa pior do que isso tá ligado eu não tô dizendo que tipo assim ah sei lá o cara que matou o cara que roubou não devia ser preso não todo mundo devia ser preso mas, mas isso aqui não é condizente com roubar na vida real pô não é pô não é isso aqui não é não é um crime eu não acho que aqui é um crime tanto que a gente vai chegar na parte final do vídeo, agora, que é o, aquele cara que eu te disse que ele é muito bom, esse é o, é o Coconuts RTS. Ele ensina a você que não quer utilizar um programa externo ou botar no monitor uma crosshair, como utilizar uma crosshair nos seus killers de, de, de projétil, principalmente a Huntress. Ele diz que na versão inglês do jogo você pode utilizar o, o texto que tem debaixo da sua tela o tempo inteiro. Antes de você jogar o machado, que vai ter que throw a hatchet, ele diz que o, a linha vertical da crosshair vai ser bem no meio do W. Então, a gente pode meio que desenhar uma linha aqui. Se não me engano, ele faz isso. Ó. Em alguma parte do vídeo. Está aqui, throw a hatchet. A linhazinha aqui. E aí, a gente só tem que encontrar a linha horizontal. Ele já sabe que a linha vertical é no throw, no W. É bem aqui. A linha, a linha horizontal é onde? Ele diz que é bem aqui, perto. Do, da parte de cima do machado Então, não é exatamente aqui no, Na parte de cima É mais ou menos aqui, um pouquinho embaixo Então a gente faz uma linha horizontal E a gente tem mais ou menos o meio Que vai ser o, a, o encontro da linha A linha vertical e a horizontal Entendeu? Ó aí ele, vai, aí ele vai dizer pra você Mano, um jogador novo vai conseguir fazer isso? De primeira? Não vai, pô e aí ele, ele fica dando exemplos, né? Você se você tiver em espanhol, ele diz que fica no, no L, ó, a linha fica bem no L, ó. A gente não está no espanhol que eu acho que não tem ninguém no espanhol, pô. não tem ninguém no espanhol. Ele faz ali aqui, ó, L A Hatchet. Quando você está parado, não está se movimentando, é na parte de cima do, do machado. Eu acho que aqui o machado está mais alto porque ele está andando, pô. mas se você tiver parado, como ele mostra aqui, é bem na partezinha de cima, a linha horizontal. Então você pode ficar parado decorar Onde é que fica a sua linha horizontal. E aí você só olha aqui embaixo. Onde é a sua linha vertical. e aí, pô, Com algumas partidas você não vai precisar mais nem fazer isso. Ó. Você não vai mas nem precisar fazer isso. Ó, o que, que ele diz? Ó? Você sabe onde é a sua linha vertical. E ele, ele já botou a linha vertical no cara. Ó. Presta atenção. Aqui. Ó, a linha vertical está no cara. Ó. Ele vai botar no cara. O cara está bem aqui atrás. Ó. E aí ele vai só abaixar. Vai abaixar, vai abaixar, vai abaixar, vai abaixar ficar na linha horizontal e aí vira a crosshair bem aqui ó bem aqui a crosshair bem aqui ó vocês não conseguem visualizar mas se você meio que pegar a manha de das referências vai ter uma hora que você vai saber onde é o meio da sua tela e aí ele demonstra com o um hit novamente o meio da tela o cara tá no meio da tela ó ele, ele tá alinhando... no meio da tela com o cara O meio da tela ele botou o W por um segundo e aí ele vai abaixar para chegar na linha horizontal e ficar no meio da tela... Pronto... Pimba. Simples assim... Você não precisa usar crosshair... Mas... Ele ainda... Ainda nesse mesmo vídeo... Ele diz que não tem problema... Pô, usar crosshair... Pô. Se você está fazendo live... Se você está conversando comigo... Se você está descontraído... A crosshair ali... Vai te dar um, uma, um, um, um... pouco de... Paz mental... Vamos dizer assim... Você não vai precisar ficar tão focado... Você não vai... Precisar... Utilizar... Tanto poderio de... De... Mental... Né poderio é, do seu cérebro, né? O seu cérebro vai ficar livre para você falar, conversar e brincar se você estiver em live. Ele diz assim: "Pô, se você tiver querendo conversar, o foco não seja jogar bem ou tryhardar você pode usar um crosshair para ficar de boa". Ó, ó, olha o foco da cara desse homem, o homem mais focado do Oeste. Olha como ele tá focado, pô. Porque ele tá visualizando o centro da tela e vendo o que que vai acontecer se o cara vai passar aqui, pô. Olha como ele tá concentrado, não tá nem conversando com a live, ó. Não tá nem conversando com a live, ó. Sentado pra caralho, eu fico assim também, pô. Se você não quiser, você usa o Crosshair, tá tudo bem, ninguém vai ser banido por isso. E é isso, boys and girls, muito obrigado por ter assistido até o final. Se você quiser ver um vídeo tão bom quanto esse, clica nesse card que tá aparecendo na sua tela agora. E o de sempre, boys and girls, não esqueça de comer seus vegetais, beber sua água e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa. Eu vejo vocês. No próximo vídeo. Só não esqueçam de comer seus vegetais, beber sua água e nunca deixar de ser essa pessoa maravilhosa. Eu vejo vocês. É isso aí, pessoal. Se, Se você gostou desse vídeo, vídeo, você vai amar o vídeo que está sendo sugerido para você agora.